A situação atual que está hoje, preserva até hoje, é o que está no primeiro desenho em cima, situação atual. Todos esses canais, que vai da faixa de 746 a 806, ou seja, o canal 60 ou 69, são todos para uso para RPTV, como está na figurinha lá embaixo na legenda. A proposta de consulta pública 833 encaminhou a seguinte sugestão para debate: que as capitais de 711 municípios à época, só para esses, todos esses canais dos 60 ao 69, deveriam ser destinados para TV e IPTV em caráter primário até fim, que é junho de 2016, como consta no decreto presidencial da TV digital. E para os demais municípios, e aí sim, manteve alguns com TV e RTV, que são esses que estão de azul, 60, 63, 166, 65, 68, 69, também até 2016, mas já sugeriu a inclusão aí dos canais 61, 62, 66, 67, para o serviço de comunicação multimídia, STFC e o serviço TVA. Então, isso é o que foi para a consulta, que gerou o maior debate, e em função disso é o que nós vamos detalhar na proposta que a gente está aqui trazendo. Aconteceram, tiveram 100 contribuições, aí duas da administração pública, 63 do setor de radiodifusão, 24 do setor de telecom, um de organizações civis e outros aí, que são 10. Pode clicar, Regina. Houve desenvolvimento de estudos de interferência para verificar a utilização da possibilidade do uso para TV e RTV nas capitais, naquelas 700, 911 municípios, se haveria, então, interferência ao serviço móvel especializado. Foi autorizado, na época, pelo Ministério e pela Anatel, para que fizesse os testes e comprovou, então, a interferência se viesse a ser utilizada não como RPTV, ou seja, canal ponto a ponto, mas se viesse a ser utilizado como televisão, interferiria ou interfere no serviço móvel especializado e vice-versa. O outro ponto foi realizar debates públicos com todos os setores envolvidos, em todos os pontos possíveis, em todos os eventos, em audiências, etc. Realizadas discussões no comitê do espectro da Opta, também com a participação de todos, deveria resultar em função do uso dessa faixa. Estão incorporadas todas as decisões do Ministério das Comunicações relativas a essa faixa, em processos de portarias e por instruções do ponto de vista do interesse político da utilização da faixa. Elaborados, então, informes pela Superintendência de Radiofrequência, parecer da Procuradoria Federal, em análise do relator. Um informe da SRF sugere, nós acatamos a proposta que vem da SRF, com pequenas alterações de cunho redacional, de mérito, uma por esquecimento, e a Procuradoria Federal também anuiu com a proposta sugerida pela SRF. Bom, basicamente nos destaques, eu não vou entrar no detalhe de cada um desses, porque esses não estão alterando e não houve debate. Primeiro, é revogar a destinação na subfaixa de radiofrequências de 26 a 26,17 para o SARC, que não há nenhum uso, nem estação nessa faixa, e ela é destinada ao serviço móvel marítimo. Manter as atuais destinações para o SARC, RPTV e CFTV, para uso em caráter primário sem exclusividade, desse conjunto de faixas aí, que é pode clicar aí, Regina, que são grandes, ou seja, houve um debate no sentido que a gente deveria retirar, mas nós entendemos que é importante manter o uso desses canais, são muito utilizados para ligações de estúdio, transmissor e etc. Destinou também a subfaixa, pode voltar, Regina, de radiofrequência de 12,7 a 13,2 GHz para o serviço de comunicação multimídia, em caráter secundário. Nós vamos ter talvez agora uma aplicação muito importante, vamos fazer um teste com um grupo tem interesse em investir em serviços de banda larga no Brasil, e essa tecnologia tem, fora do Brasil, tem mesmo em uso conjunto, por isso que é em caráter secundário, com aplicações via satélite, muito útil, principalmente para o interior do país, para aplicações em banda larga.
Então, vamos fazer um teste, está previsto agora para fazer um teste lá no Ceará, em Fortaleza, com um grupo que tem interesse em investir no Brasil, para a gente até caracterizar que o uso em caráter secundário dessa faixa não tem nenhum tipo de interferência, por isso nós estamos mantendo. Foi destinado também para o SCM, para uso em caráter primário e sem exclusividade, as outras faixas que hoje já estão possibilidade de vir ser licitadas, que é as faixas de 21.2 a 21.8, 22.4, etc., até a faixa de 40 GHz, também para aplicações futuras de banda larga. Vamos destacar então agora aqui um maior debate, as discussões, como ficou. A proposta nós estamos trazendo aqui para finalização da consulta pública, quanto ao que saiu em consulta pública de utilização dos canais 60 a 68, ou da faixa de 746 a 800 MHz, que é conhecido como dividendo digital, a faixa de 700. Nós estamos propondo destinar essa subfaixa de radiofrequência de 746 a 800, ou seja, canal 60 a 68, para uso até 29 de junho de 2016, como está previsto no decreto presidencial, ao serviço de radiofusão de sons e imagens, TV, e ao serviço de retransmissão de sons e imagens, RTV, nas capitais, e agora aumentou em função da necessidade, saiu para 1.211 municípios, constante do anexo 3 do regulamento, ambos em caráter primário, sem exclusividade. Só clicando aí na figurinha para a gente ver como estava e como vai ficar. Então, primeiro, hoje, como está na situação, né, não foi ainda destinado, está destinado, como está na figurinha lá em cima, todos esses canais, dos 60 ao 69, para RPTV, ou seja, para enlaces. A proposta que foi a consulta pública foi para 711 municípios e capitais, destinando, então, todos esses canais dos 60 ao 69 para TV e RTV, que está em azulzinho. Final aqui da nossa proposta é que capitais e agora 1.211 municípios utilizem como TV e RTV dos 60 ao 68, mantendo os 69 como RPTV, porque houve nos testes que foram feitos interferência com o serviço móvel especializado. Então, 69 volta e continua como sendo para uso do RPTV, que aí não interfere no serviço móvel especializado e também não é interferido. O segundo, manter a destinação para agora o RPTV, para uso em caráter primário e sem exclusividade na subfaixa de frequência de 746 a 800, que são do canais 60 a 69, ou seja, para ligações ponto a ponto, e exceto, logicamente, nas capitais e nesses 1.211 municípios. E na subfaixa de frequência de 800 a 806, o canal 69 em todo o território nacional, também como RPTV. Clicando aí, a gente vê de uma forma mais clara. Hoje, então, todos eles são RPTV. A proposta para consulta pública foi colocar os 60, os 63, 66, 65, 68, 69 como TV e RTV primário, os 61, 62, 66, 67 como SCM, STFC e TVA, e a proposta final agora que volte a condição para esses demais municípios, além dos 1.211 da capitais, para uso dos 60 ao 69 como RPTV, que é exatamente para enlaces. Além disso, na próxima, considerando a utilização da faixa de 698 MHz a 800 MHz pelo serviço de televisão digital, são do canal 52 e 68 agora, e que exatamente essa é a faixa que se discute mundialmente, a possibilidade de harmonização para aplicações que venham a utilizar essa faixa, e considerando as políticas públicas estabelecidas no decreto 5.820 de 2006, que instituiu a televisão digital no Brasil, definiu como prazo junho de 2016, nós estamos propondo também determinar a realização de estudos com prazo de conclusão até dezembro deste ano, visando definir o uso futuro do espectro, já que é solicitado nesse decreto, de radiofrequência especial, essa faixa 698-806, levando em conta a utilização dessa faixa pelo serviço de televisão digital, após o encerramento das transmissões de sinais analógicos de televisão, previsto para junho de 2016, ou seja, o que vai acontecer depois, como a gente pode utilizar ou para televisão ou para algum serviço de telecomunicações, considerando a harmonização mundial das aplicações que utiliza essa faixa, efetuando o balanceamento de quantidade de espectro utilizado pelas prestadoras na prestação dos diversos serviços, inclusive para as faixas mais baixas, que
VHF provavelmente não vão ser mais utilizadas para televisão digital, que destinação pode ser dada também para essas faixas. As respectivas condições de uso a serem estabelecidas pela agência com o objetivo de implementação de novas tecnologias e aplicações de forma compartilhada com os demais serviços para os quais esta subfaixa esteja ou venha a ser destinada, bem como as políticas públicas que deverão nortear o uso futuro dessa faixa. Então, a expectativa é que a gente apresente isso até o final do ano. Aí o Executivo terá condições, então, de baixar uma política pública de como isso deve ser vir utilizado quando da finalização da mudança do analógico para o digital. Agora, a outra consulta pública, que é a 835, basicamente, ela regulamenta o uso, exatamente disso que nós estamos fazendo, das máscaras de espectro radioelétrico, que deve ser respeitada nas transmissões de televisão terrestre em tecnologia digital, de forma a prevenir a ocorrência de interferência entre canais adjacentes instalados em uma mesma localidade, para não haver interferência, que níveis de potência e onde deve ficar cada uma das portadoras que utilizarão desses canais. Então, é valor de intensidade de campo, como está definido hoje nos contornos, definido em dBmi, nos campos eletromagnéticos 50-50, olhando um nível médio do terreno. Os contornos protegidos, que devem ser adotados para VHF e OHF, para garantir a cobertura e não interferência. Valores de intensidade de campo interferente para VHF e OHF. Isso tudo para viabilizar, então, os futuros projetos de viabilidade técnica no uso dessa faixa. Critérios para emprego das máscaras, canalização, então, da TV, que são as portadoras, e classificação das estações em função de suas características máximas para a faixa de OHF. Após a publicação, então, dessa decisão da Anatel, né, que agora considerando também a portaria do Ministério de 11 de fevereiro de 2009, aprova a possibilidade de utilização desses canais, 60-68, que é a faixa de 746 800 na prestação de TV e RTV no âmbito do Sistema Brasileiro de Televisão Digital, canal 69, foi retirado das tabelas porque houve interferência mantendo ele como RPTV. Então, também, a sua característica técnica mantém a característica técnica que está no atual regulamentação. Após a publicação dessa consulta pública, da definição desse regulamento que saiu em consulta pública, a área técnica para que as empresas de televisão que hoje já foram consignadas possam, de fato, não vir mais operando em caráter experimental, a Anatel deverá publicar uma nova consulta pública para inclusão no plano básico de televisão, digital e analógica, e também inclusão nos planos básicos de retransmissão de televisão. E, em seguida, sim, incluído no plano, o Ministério vai poder consignar definitivamente para uso da forma como está proposta, a gente acha que atende a necessidade hoje da expansão e da viabilidade da TV digital no Brasil nessa situação. Então, basicamente é isso que é a apresentação e o que nós estamos trazendo para debate aqui no Conselho. Em debate? Eu acompanho esses debates, essas discussões em relação à TV digital, e na época que eu estava no Ministério, pude também acompanhar a portaria aqui mencionada, a definição da destinação, não da destinação, porque a destinação quem dá na Anatel, né, mas a indicação dos canais 60, agora 68, pra, especialmente para o sistema público de televisão. Eu acho que parabenizo aí o conselheiro Jarbas pela ação com consultas públicas desde 2007, né? Importantes, eu acho que pacificam um entendimento importante e apontam uma sinalização também de debate para o futuro na medida que propõe um debate, define, né, que um debate importante sobre a destinação dessas faixas, que hoje tem uma discussão mundial, algumas até já sendo aplicadas. Eu acho que realmente é um trabalho valoroso que dá um passo importante mais uma vez na definição dessa faixa e dá uma segurança, especialmente, àqueles que estão, né, muitos dos que estão hoje prestando serviço de radiodifusão ou de retransmissão, especialmente serviço de radiodifusão, alguns com os canais consignados, inclusive, do Estado, e que muitas vezes estão em caráter experimental e científico, que agora vão poder ter efetivamente a prestação desse serviço. Eu acho que compõe com aquilo que foi estabelecido no decreto 5.820, que estabeleceu
o ano de 2016, meados de 2016, junho de 2016, para o switch-off, né, do modelo analógico para digital. Estamos em debate. Bom, eu queria parabenizar o Dr. Jarbas, não só porque ele é o presidente da Comissão de Espectro, eu acho que essa era uma pendência que a Anatel tinha desde 2007, né, com esse processo se arrastando. Acho que ele fez um trabalho importante para que a gente dê uma regularizada nessa situação. A única coisa que eu tenho de sugestão, Jarbas, é que na conclusão do seu voto, você fala que no corpo do voto, mas na conclusão você não coloca a criação daquele grupo de estudo até dezembro de 2012. Ah, tá. É importante a gente colocar isso até como determinação, né? De que nós tenhamos um grupo de estudo para fazer análise da exploração de outros serviços nessa faixa até dezembro de 2012. É muito importante também essa previsibilidade de discussão dessa faixa. Eu gostaria, como sugestão, que você incluísse na letra D ou na um item a mais nessa conclusão. Ok. Eu peço vista da matéria. Outro ponto. Vista concedida a conselheira Emília Ribeiro.